Parece que só eu tô feliz. Muito obrigado. Obrigado. Tocar mais música, nova música antiga. Calma aí. Música nova ou música antiga? Ah, lanche? Pare de comer carne. Vocês fazem cocô duro, preto. E sai sangue! Ah, isso o vegetariano e o vegano também. Por isso mesmo, tá, a potência acho que é até pior. Né? Onde vai tocar a música que fala sobre a matança? A gente vai morrer, sabia? Todo mundo. Tem jeito, zumbi!